أمر سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير الصافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فساد زلماش ايرمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس منا فساد ماش في كم جنيش تسيب ou em que, quando Allah diz aos seus anjos que eu vou criar um khalifa, um representante, isto é, quando Allah decide criar o ser humano. E onde é que eu quero chegar? Mais à frente iremos perceber melhor. Então os anjos disseram: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Oh Allah, tu vais criar um ser em que eles, entre eles, irão fazer corrupção, irão corromper-se e irão expandir o sangue. ويسفك الدماء. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. E nós estamos aqui para te louvar e para te glorificar. O louvar, ou fazer o tasbih de Allah. O fazer o tasbih, por exemplo, pronunciar Subhanallah, Alhamdulillah, ou Allahu Akbar, ou seja, qualquer forma que a pessoa tem e que a pessoa queira fazer constantemente, louvar, glorificar. Então, há vários versículos do Alcorão. Há um versículo que Allah diz, no que diz respeito, glorificar, louvar. Será que o ser humano é a única criatura? Por os versículos que eu citei, os anjos estão constantemente a fazer a subir de Allah. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Os anjos do céu, é Allah, nós estamos aqui para te glorificar, para te louvar. Nós estamos aqui para fazer o tasbih. قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Então Allah responde para os anjos: eu sei melhor do que vocês. Esta foi a resposta que o Criador deu aos anjos, no que diz respeito a louvar e glorificar. Há vários versículos, há vários capítulos que começam com a seguinte frase, por exemplo: سَبَحَ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Tudo o que existe nos céus e na terra glorificam e fazem tasbih de Allah. No Surat An-Nur, é um versículo, o seguinte versículo que eu recitei, Surat An-Nur, é um dos capítulos sagrados do Alcorão, que tem o nome de An-Nur, a luz. No Surat An-Nur há vários versículos que falam sobre várias coisas, e este versículo, Alam Tal, ó Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, não viste? أن الله يسبح له من في السماوات والأرض. Ó Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tudo que existe nos céus e na terra fazem tasbih de Allah. Isto é, tudo que existe nos céus e na terra glorificam Allah, louvam Allah. من في السماوات والأرض. والطير الصافات. Até os pássaros. Aqueles pássaros, quando estendem as suas asas, também estão a glorificar a Allah. وَالطَيْرُ صَافَاتِ كُلُّ. E neste versículo Allah o que é que está a dizer? كُلُّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ. Allah está a dizer que cada um sabe a sua forma de orar. كُلُّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ. Cada um, cada criatura que Allah criou, incutiu, ensinou, disse, inspirou como fazer a sua oração. Nós humanos, quando nós fazemos a nossa oração que foi ensinada pelo profeta sallallahu alaihi wa sallam, por isso é que o profeta, quando fez a sua oração, o que é que ele disse? Sallu. Ora,
كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي. Porque há coisas que nós aprendemos praticando. Então o profeta Alessalam está a dizer aos seus companheiros. E entre os companheiros nós temos companheiros novos, mais novos, uns a mesma idade que o profeta tinha, outros mais velhos que o profeta. Então o profeta está a dizer, só lu, porque a oração é um dos pilares, é obrigatório. Como orar? Então o profeta disse, Kamara aitumuni usalli. Primeiro vejam como é que eu oro. A minha posição de estar de pé, a minha posição quando eu inclino, quando faço o ruku, a minha posição quando eu prostro, quando eu faço o sajda, a minha posição quando eu me sento. Olhem, observem. Depois de me observarem, ali depois a pessoa já pode fazer a sua oração. Então, neste versículo, Allah está a dizer, todas as criaturas têm a sua duas formas. Kullun qada alima salatahu wa tasbihahu. Sabem como orar e sabem como louvar. Sabem como glorificar. A nós foi dada uma forma que nós achamos fácil. E é fácil louvar a Allah, glorificar a Allah. Constantemente. Uma coisa é a pessoa estar na oração, no salat ou no namaz. Outra coisa é estar fora da oração. Mesmo estando fora da oração, mesmo não estando na oração, estando fora da oração, a pessoa pode ou não pode louvar Allah? Claro que pode. Constantemente a pessoa recitar Subhanallah, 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 ou Alhamdulillah, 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 por exemplo. Ou Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, ou escolher um dos atributos de Allah, um dos atributos de Deus, por exemplo, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, ou Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, constantemente. Fora da oração. Está a andar, pode pronunciar. Está a descansar, pode pronunciar. Está no masjid, pode fazer. Está fora do masjid, também pode fazer. Não é necessário, nem é obrigatório que a pessoa tenha que estar dentro do masjid para louvar e glorificar. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wa Allahu alim bima yaf'al. Isto no que diz respeito a louvar. Voltando aos capítulos. Há 4 ou 5 capítulos, se não me engano, que começam com a seguinte frase. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. O Al-Aziz Al-Hakim. Tudo que existe nos céus da terra. Tudo. Ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tudo que existe nos céus e na terra. Louvam, glorificam, fazem tasbih de Allah. No outro versículo, e o sabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tudo que existe nos céus e na terra. Também, neste versículo, Allah está a dizer, glorificam. Ele é glorificado. Ele é louvado. Portanto, o ser humano não é a única criatura. Os anjos também fazem. Sobre os anjos, o que é que Allah diz? Takadu samawati wa al-ard. Yatafattarna min fawqihin. Os céus, tacados a malato e malato, quase que se fendem. De cima. Os anjos, tacados a malato e malato, que falam, wal malaikatu, yusabbihuna bihamdi rabbihim. E os malaikas, os anjos, glorificam. Ponto número 1. Ponto número 2. Wa yastaghfiruna liman fil ard. Malaika, anjos, fazem dua de maghfirah, dua de perdão, para os que estão aqui na terra, para nós. Só para ficarmos com uma ideia, que uma coisa é nós louvarmos Allah, as outras criaturas também louvam Allah. E neste ciclo Allah está a dizer o quê? Que anjos específicos, para além de louvar o Criador, para além de glorificar o Criador, também
pedem perdão para os que estão aqui na terra. Voltando agora para a sura do Baqarah, continuação daquele versículo em que Allah diz que eu vou criar o Adam, o ser humano. Allah ensinou, وعلم آدم الأسماء كلها, ensinou tudo a Adam a.s. Todos os substantivos ou todos os nomes, aquilo que era importante ensinar a Adam, ensinou. Ao ensinar Adam, Adão, o primeiro homem, quer dizer que ensinou Bani Adam, ensinou aos filhos de Adam, ensinou a todos nós. E nós temos esse poder. Nós temos, nós seres humanos, temos o poder de compreender, temos o poder de aprender e também de ensinar. Allah, Deus colocou dentro de cada um de nós. Deu essa compreensão. Isto é outra coisa que o ser humano, com a liberdade que tem, pode usufruir do conhecimento que tiver, ou pode servir a humanidade com o conhecimento que ele tem, ou pode não servir. Pode fazer coisas boas com o conhecimento que ele tem, pode fazer coisas menos boas, coisas más, podemos dizer assim. Este ser humano tem esta liberdade escolhida. Então, dando este conhecimento ao ser humano, e o ser humano tem algo que é muito, muito importante, e nós muitas das vezes não temos a consciência disso. O ser humano é curioso por natureza. Agora, depende da curiosidade da pessoa que quer e da pessoa que tem. É curioso, quer saber como é que aconteceu, porque é que aconteceu. Mas, do outro lado, também tem essa curiosidade de saber, de adquirir ainda mais conhecimento. Como é que é possível? Isso aconteceu? Quem é que criou? Como é que criou? Quem é ele? Se existe, se não existe? Há versículos ao Corão que dão algumas referências, por exemplo. Allah pede ao ser humano, inna fi khalqi samawati wal ard, ó ser humano, veja, observa a criação dos céus e da terra. Wa ikhtilafi al-layli wan nahar, essa mudança da noite e do dia. La ayat, contém sinais, ligam-lhe al-bab, para aqueles que são devotos. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, são aqueles que recordam Allah, novamente, recordar Allah, louvar Allah, glorificar Allah, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, estando de pé, estando sentado, estando deitado. O que é que eles dizem? Etafakaruna fi khalqi samawati wal ard, e vão pensando, vão refletindo, etafakaruna fi khalqi samawati wal ard, vão refletindo na criação dos céus e da terra. Não é só ver os céus e a terra, não só ver os céus que está a sua, ou explorar a terra, mas sim refletindo, etafakaruna, etafakaruna. E cada vez mais, hoje, nós descobrimos novas criaturas, coisas novas. E achamos que nós as descobrimos. Elas já existiam. Elas já existiam. O ser humano descobriu agora. Porque elas sempre existiram. Então, Allah, o que é que diz no outro sura? Sanurihim ayatina fi afaqi wa fi anfusihim. Allah diz que eu irei mostrar ayatina, os meus sinais. Algo que nós vimos, que não sabíamos, algo que nós, com o conhecimento que nós tivemos, que não sabíamos, algo que nós achamos que descobrimos agora, então para nós é um sinal, é um milagre, é uma coisa nova, mas depois de passar algum tempo deixou de ser novo. Da mesma forma como, por exemplo, a comunicação que nós temos hoje, no início, no início, no início, no início, quando se inventou o telefone para comunicar com as pessoas, era uma coisa nova. Era um milagre, provavelmente, falar com as pessoas, falar com uma pessoa a uma longa distância. Depois, mais à frente, o que é que acontece? Mais à frente, o ser humano foi inventando, foi vendo. Hoje temos a forma de comunicar de uma forma completamente fácil. Deixou de ser milagre. Hoje toda a gente é comunicável. Hoje é possível comunicar com seja quem for. Já deixou de ser milagre, já deixou de ser algo novo. Mas há uns anos atrás era. As pessoas ficavam admiradas como é que era possível. Hoje, nos dias de hoje, mostra, nos dias de hoje, vou dar um exemplo que não tem nada a ver com isso, mas só para ficarmos com uma ideia. Hoje a comunicação social tem um poder enorme. E há uma semana para cá, esta tensão que tem havido entre a Índia e o Paquistão, infelizmente,
Quem é que está a criar mais tensão é a comunicação social. Eu tenho reparado, só para ficarmos com a ideia, ouço a comunicação social indiana e ouço a comunicação social paquistanesa. Ambos. E mesmo que os políticos querem criar uma harmonia, então a própria comunicação social incentiva ódio. Incentiva ódio para com a sua população, para com os seus telespectadores, para que essas pessoas possam ter ainda mais ódio do inimigo. Ainda mais ódio do inimigo. Portanto, em tudo isto, não ficarmos com a ideia que o poder hoje que a comunicação social tem de influenciar os seus telespectadores. Hoje toda a gente consegue ver, hoje toda a gente quase tem acesso à net, coisa que há uns anos atrás era impossível. Então Allah está a dizer, Sanurihim ayatina, eu irei mostrar os meus sinais. Fil afa, no universo. Hoje nós não exploramos só a nossa Terra, porque a nossa Terra, o planeta Terra, também ainda não foi muito bem explorado. Isto é outra coisa, estamos a destruir a nossa própria Terra, com a poluição, com essas coisas todas, praticamente uns falam, outros não acreditam, mas é o que está a acontecer. Mas do outro lado, a AFA, o universo, com os instrumentos que o ser humano inventou, consegue saber quantos planetas existem, qual é, como é que cada um flutua na sua órbita. Mais à frente, ele, este conhecimento. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Há 1440 anos, Allah está a dizer sobre a criação do universo. Sobre a criação do universo, os livros sagrados falam sobre ele. A Bíblia também fala sobre a criação do universo. O Corão também fala sobre a criação do universo. Então, há versículos em que Allah chama mais a atenção, mais para aqueles que investigam sobre a vida, a origem da vida. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah diz que o versículo que eu citei criou daba todos os animais, todas as espécies de animais. Mimma daba. A origem da vida. No outro versículo, no Surah Al-Hajj, Allah diz: وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. É da água que Allah diz que eu criei a vida. Então, no Surah Al-Nur, Surah Al-Nur, é o tal sura que fala sobre Allah, ruhu samawati wal ard. Allah é a luz dos céus e da terra. Onde mais à frente diz nurun ala nur, luz sobre a luz. Então, nesse capítulo, o versículo seguinte, o que é que diz? Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Faminhum man yamshi ala batni. Wa minhum man yamshi ala rijlayhi. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَىٰ أَرْبَعٍ يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ. Revelada a Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há 1440 anos. Esses versículos não falam sobre a nossa crença em si, não falam sobre os nossos pilares, que são cinco, não falam sobre o shahada, não falam sobre o salat, não falam sobre o zakat, não falam sobre o sol, o jejum, nem falam sobre o hajj. Fala sobre aquilo que Allah criou. E mais especificamente, animais. Allah diz, depois de dizer que criou a origem, mimma, faminuhum man yamshi ala batni. Há criaturas que Allah criou que não têm pernas, rastejam. Né? Rastejam. Waminuhum man yamshi ala rijlay. Depois de falar sobre aquilo que é rastejado, fala sobre aquelas criaturas que Allah criou que têm só duas pernas. وَمِنْهُمْ عَلَىٰ رِجْلَيْهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَىٰ أَرْبَعٍ. E há criaturas que Allah criou com quatro pernas. Rastejar, duas e quatro. وَيَخْلُقُ مَا يَشْرَىٰ. Ele cria aquilo que ele quiser. Não, se hoje estudaram, analisaram, investigaram, viram, há pessoas que perdem horas e horas e horas a afirmarem um tipo de pássaro ou um tipo de animal para fazer um estudo profundo. Ficam horas e horas, vejam cada movimento.
e ficam ali com as câmaras focadas a filmarem para ver qual é a reação durante o dia, qual é a reação durante a tarde, qual é a reação durante a noite. Ficam horas e horas e horas. Então, há pessoas que ficam e que ficaram. Porquê? Porque é o interesse que eles têm, que querem explorar esse animal. Especificamente esse tipo de animal. Uma coisa é explorar a floresta toda. Outra, uma coisa é explorar os pássaros todos que possam existir. Uma coisa é, especificamente, explorar um tipo de pássaro. Ou um tipo de animal. Então, neste princípio, Allah o que é que diz? Que eu criei animais. Uns rastejam. Serpentes, por exemplo. Cobras. Rastejam. Os criei com duas pernas. E criei com quatro. Deixou o número 3. Hoje os cientistas dizem que não há nenhuma criatura com 3 pernas. Mas Corão há 1440 anos. Neste versículo só. Então louvar Allah. Glorificar Allah. Por exemplo, Allah diz no Surat Naml. Formiga. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Allah diz que eu dei conhecimento, dei a ciência a quem? Daúd e Suleiman. David e Salomão. Daúd ou Suleiman? وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Ciência. وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. Eles ao receberem conhecimento, ao receberem a ciência, adquirirem esse conhecimento, o que é que dizem? Alhamdulillah alladhi faddalana. Louvado seja Allah por nos teres dado este conhecimento. Primeiro. Wa waritha Sulaiman Daud wa qala ya ayyuhan nas. Allah disse a Sulaiman e ensinou a Sulaiman a linguagem dos pássaros, por exemplo. E como comunicar com os djinns. Daud e Sulaiman a.s. falavam com os djinns. Djinn é uma outra criatura da Allah. Como nós falamos uns com os outros, eles falavam com os djinns, com os pássaros. Wa hushira Sulaiman junudu min al-jinn wal-ins wat-tayr hum yuzaun. Então o grupo que Sulaiman, Daud e Sulaiman tinham, mais Sulaiman a.s., o grupo com quem ele costumava andar, a comitiva, melhor assim, para não usar o nome exército, o nome exército assusta muitas pessoas, não é? Então a comitiva, a pessoa com o nome exército associa-se logo com a guerra, associa-se logo com os militares, associa-se logo com aquilo que muitas vezes não tem nada a ver com isso. No Surat al-Nasr, idá jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Então, e tu virás o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as pessoas a entrarem no Islã, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, as pessoas a aceitarem o Islã, a abraçarem o Islã afwaja. Então, alguém traduziu como exército. Não está mal, mas em grupos enormes. Porque o exército não significa só militar. Então a comitiva de Suleiman a.s. não era só seres humanos. Os djinns também passeavam. Estavam com ele. Os pássaros também. وَحُشِّرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودٌ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ وَالْحُمَرِ. E há uma passagem que o Surat al-Naml diz: حَتَّى إِذَا أَتَوْا عَلَى وَادِ النَّمْلِ. Uma das vezes estavam a passar eles, Suleiman e a sua comitiva, até aproximarem-se de um vale de formigas. Hatta idha atou ala wadi naml. E o que é que acontece? Suleiman a.s. sorriu. Fatabassama dhahika min qawliha. Porquê? Porque a formiga rainha informou as outras formigas para se esconderem. Porque vem Suleiman e a sua comitiva, podem-nos espizinhar, podem-nos matar, podem-nos prejudicar, sem eles se aperceberem. Vamos lá neste valor. Porque nós quando andamos, não estamos constantemente a olhar para o chão. Quando andamos, nosso normal. Quando andamos rapidamente,
nem é prático, não é moderno. Então Suleiman, de longe, não havia telemóveis, não havia internet, não havia satélite, havia, mas não como há hoje, ele ouve a conversa. فتبسم ضاحكا من قولها sorriu porque ouviu a formiga a chamar a atenção das outras formigas para se esconder. Esse diálogo que houve, Suleiman ouviu, Salomão ouviu. Como é que ouviu? Umar radiallahu ta'ala, Umar, segundo Khalifa, Amir al-Mu'minin, Umar bin Khattab radiallahu ta'ala, está a fazer khutba, Yom al-Jum'ah, em Medina. Quem? Umar. Na fronteira com Síria está um comandante. Umar diz ao comandante que o inimigo não está à sua frente, está atrás. Umar está a fazer khutba, está a fazer o sermão normal, parou, fez uma pausa e disse uma frase que as próprias pessoas que estavam no Masjid Nabawi acharam estranho. Como Umar não está a falar connosco, está a falar com o comandante que está na fronteira. Ele ouviu a mensagem de Umar. Portanto, há coisas que acontecem que hoje provavelmente é possível explicar melhor, mas no passado as pessoas simplesmente acreditavam e aceitavam por quem é que está a dizer. A palavra da pessoa hoje, infelizmente, não tem o valor que tinha no passado. Por exemplo, quando nós vamos aos tribunais, no passado fazia-se o juramento sobre um livro sagrado. No estado laico não se faz o juramento sobre um livro sagrado. A pessoa jura pela sua honra. Eu juro pela minha honra, o que eu vou dizer é verdade e não mais nada que a verdade. E se a pessoa não tem honra? Se é uma pessoa que não honra a si própria? Portanto, é contraditório. No entanto, Allah explica neste versículo duas coisas. Primeiro, ó ser humano, eu criei-te. Ele é o nosso Criador. Com que objetivo? Porquê que Allah criou o ser humano? Eu criei os jinns. خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون somente para me adorarem. Isto não quer dizer que a pessoa fique 24 horas sobre 24 horas com o masjid a fazer ibadah de Allah. Adorar Allah não significa que você tenha o tasbih na mão, ou tenha um terço na mão, ou tenha seja o que for na mão e constantemente somente recitar Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah e não fazer mais nada. Não é isso. Ibada. A palavra abdo, servo, abdullah, servo de Allah. Então a palavra abdo vem de ibada. Todos nós somos servos de Deus. Todos nós. E é interessante, o Corão fala sobre este termo num lugar muito específico e refere-se a Isa a.s. Quando as pessoas vieram ter com Maryam, Yaf, Taharur, Makana, Abu Kibra, Assalamu, Makana, Kumbu, Kibarriya, Fasharat, Ilei, Paulo, Keifa, Mukandi, Mumankana, Fil Mahdi, Sabinha, quando vieram ter com Maryam, disseram, Maryam, então, tu com uma criança ao colo, nós pensávamos que fosse uma mulher casta, uma mulher digna, uma mulher íntegra, e de repente vens com uma criança ao colo. Acusação. Logo, a partida. Esta é a tendência que o ser humano tem. Acusa logo. Antes de ouvir, antes de saber. Acusa. Sem saber a história, sem saber o que aconteceu, sem saber o que se passou. Não. Vem com a acusação. Qala inni abdullah. Fa'asharat ilayhi. Então, Maryam aponta o dedo ao bebê, que é Isa alayhi salam, ao recém-nascido, e diz: Fa'asharat ilayhi. Ainda mais. Allah disse a Maryam para não falar.
Maria não podia falar. Allah fez milagres. Né? Nasce Isa, Jesus. Com criança ou pobre? Allah disse a Maria, disse Maria, não fales. Hoje não vais falar. E ela com criança ao colo. O povo aproxima-se e vê Maria com uma criança ao colo, mas não pode falar. Eles começam a acusar e ela não podia falar. Achava e leia. Somente apontou a ele. Qala inni abdullah. Ele diz: eu sou servo de Allah. O termo abd, ibada. Então, ibada é o quê? Para além de adorar Allah, o nosso akhlaq, a nossa conduta é ibada. Um sorriso é sadaqa. E sadaqa é ibada. Qawlu ma'ruf, uma boa palavra. Uma boa palavra. Se não tem nada para dizer, calma. É ibada. Há momentos em que ficar calado é ibada. Há momentos em que ficar calado, não dizer nada, calma. Especialmente, aliás, o Corão até recomenda, aconselha. O Corão aconselha, o Corão ordena, o Corão proíbe, o Corão. Há um momento, há momento em que, imaginemos, se um ignorante, o idá rota para o mulja, se um ignorante fala consigo, não quer aceitar, não quer ouvir, somente está com a sua ideia, não quer ouvir, o idá rota para o mulja iluna, qalu salam. Você diga, paz esteja consigo. Ponto final. Não vale a pena argumentar. Há pessoas que não vale a pena. Você já falou com ele, já conversou com ele, já lhe fez ver. Ele não quer aceitar. Ele não te quer ouvir. Não quer. Então o Corão diz: vai dar rota para o mundo jahil. Se você fala com um ignorante jahil, atenção, pode ter estudos académicos. Pode ser. Há muitos que são doutores. Há muitos que têm formação, mas não têm educação. São coisas diferentes. Não quero ouvir. Ele acha que o que ele faz, o que ele pensa, é certo. Eu não quero ouvir mais nada. Nós temos que ter, temos que estar preparados para ouvir o outro. Você fica com a sua ideia, fica com a sua crença, fica com a sua opinião, fica. É seu. Fica. Mas esteja preparado, pronto, para ouvir o outro. Ouve. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, o que é que fez quando com os prisioneiros de Badr? Houve aqueles primeiros prisioneiros, nunca tinha acontecido no Islã, o que fazer com os prisioneiros? Primeiro disse aos companheiros dele: o que vocês comerem, têm que trazer a mesma comida para eles, no Masjid Nabawi. Estavam no Masjid Nabawi, mas estavam acorrentados. Não estavam acorrentados, estavam livres. E os companheiros traziam comida. Como libertar? Os que não tinham ninguém. O profeta disse: se um de vós ensinar 10 muçulmanos, tem a liberdade. Não tinham a mesma crença. Eram muçulmanos. Mas tinham ilmo. Sabiam, podiam ensinar. Então, como poderiam ensinar? E Islã é aquela crença em que ontem ele, você, mergulha, aprende. Aprende. Então, a condição foi esta de alguns. De querem liberdade, toda a gente quer liberdade. Tudo bem. Ensina 10 muçulmanos. Depois desses 10 muçulmanos saberem aprender, escrever e ler, vocês têm a vossa liberdade. Então, o ilmo é importante. Islã fala sobre isso. Então, o tasbih de Allah, glorificar Allah, louvar Allah, outras criaturas também o fazem. Por isso é que os anjos disseram: Ya Allah, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nós estamos aqui para te louvar, para te glorificar. Allah diz que não.
Adam e Bani Adam é a melhor criatura. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. É a melhor criatura. Sendo a melhor criatura, deu-nos o ilmo, a possibilidade de aprender. Se deu-nos a possibilidade de aprender, também deu-nos a possibilidade de ensinar. O ilmo, o conhecimento é aquele tesouro, é um tesouro. Vale pelo conhecimento que você tem. É aquele tesouro, quanto mais você dá, mais tem. Há um tesouro material, né? Os bens materiais, o dinheiro, por exemplo, para especificar. O dinheiro, você, ao dar o dinheiro, ao gastar o dinheiro, você não tem mais. Gasta. Um dia pode ficar sem ele. Então, dando caridade, por exemplo, Allah dá baraka, abençoa o seu sustento, que é diferente. Então, o ilmo é aquele tesouro, é aquele bem, ao ensinarmos, ao transmitirmos, aprendemos mais. Para além disso, deu-nos a capacidade de escolher. O ser humano tem esta liberdade. Escolhe o caminho que você quiser. Há dois caminhos. Escolhe qual você quiser. Alam naja'alnahu 'aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Há dois caminhos. Escolhe. Crente. Crente. É aquele que sabe que a morte não é o meu fim. A morte, para mim, é uma passagem. Não é o meu fim. Então, o crente sabe que ba'da al-maut, eu tenho uma vida. É continuidade. Então pense, eu não quero sucesso só aqui no mundo. Posso ter aqui sucesso, posso não ter. Mundano, mundano. Atenção, estamos a falar que temos bens materiais. Um dia posso ter comida, outro dia posso não ter. Um dia posso ter teto, outro dia posso não ter. Mas aqui, aqui no mundo, dunya. Dunya. A vida no dunya, o Corão quer dizer, i'lamu, ficam a saber, annama al-hayat dunya, a vida no dunya, la'ib, wa lahb, wa zina, wa tafakhurun baynakum, wa takathurun fil amwali wal awlad. A vida aqui no mundo é temporária, é ilusão, é algo que você um dia vai ter que deixar. Fir'aun deixou, Qarun deixou, Namrud deixou, Abu Lahab deixou, Abu Jahl deixou a riqueza que eles tinham. Do outro lado, pessoas que não tinham riqueza, humildes, simples, Siddiqui, Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala, Umar Farouk radiallahu ta'ala, Usman e Khali radiallahu ta'ala, Ali bin Abi Talib radiallahu ta'ala, e muitos outros. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة e também aprendem a usar وتفاخر بينكم بالاموال والاولاد e também no dunya a pessoa faz com que concorre um com o outro na riqueza dos filhos وتكاثر في الاموال والاولاد o surat التكاثر الله diz الهاكم التكاثر حتى زرتم المقام. Essa riqueza que nós vamos guardando, vamos acumulando, riqueza, prestígio, ganância, olhar sobre o nosso umbigo. حتى زرتم المقام. Até nós visitarmos Ziyar. حتى زرتم المقام. Até nós vermos as nossas sepulturas. Até tudo é nosso. Até a nossa morte. Quando nós falecemos, já não nos pertence. É dos herdeiros. E muitas das vezes, os herdeiros lutam entre eles. Quem é que fica com o quê? Com a riqueza que a pessoa deixa. Eu não estou a falar da minha riqueza, porque os meus herdeiros não vão estar assim muito. Mas há acontecimentos disso. Nós sabemos que há pessoas que têm tanta riqueza que os herdeiros entre eles começam a lutar. Quem fica com o quê?
Então, se Allah nos tivesse a oportunidade de fazer o tasbih de Allah, faça. Às vezes, você quiser. Só para finalizar, vem o hadith do Profeta sallallahu alaihi wasallam. Duas palavras, kalimatani, khafifatani ala lisan. Duas palavras que são muito leves a pronunciar. Khafifatani ala lisan, muito leves a pronunciar. Thaqilatani fil mizan, mas são muito pesadas no balanço espiritual. Subhanallah wa alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, são palavras que nós devemos pronunciar constantemente. Fácil de pronunciar. Isto é, se nós queremos elevar espiritualmente. Elevar-se espiritualmente quer dizer ter a consciência permanente do Criador. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos mantém firmes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Temos salat al-janaza. Depois de restantes salatos, mais uma vez eu apelo, e mais concretamente a todos, se falece alguém, os familiares comunicam o masjid e não devemos propositadamente esperar mais que 24 horas. Temos que esperar as 24 horas porque a lei do nosso país obriga. Tem que cumprir-se. Esperar mais que 24 horas é zulo, é injusto e é injustiça. Faleceu, comunicou ao Masjid, comunicou à agência funerária de imediato. Se for possível trazer para o Masjid, traga para o Masjid para fazermos o ghusl, kafan, salat al-janaza e dafan. Não podemos, por favor, propositadamente alterar ou atrasar. Ou porque estamos à espera que venha alguém da família. Se esta pessoa vier, alhamdulillah. Se não vier, faça doar para esta pessoa que nos deixou. Porque a pessoa quando deixa, quando nós iremos deixar este mundo, uma das coisas que o nosso corpo físico irá pedir para ser de imediato enterrado. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. O outro aspecto, por isso é que o Islã diz para não atrasar. E porquê? Por razões de saúde. Por razões de saúde. Porque quando nós falecemos, o nosso corpo começa a entrar em decomposição. Acontece com todos, que é normal com todos. E depois é complicado. Dar o banho, fazer vestir o café, é complicado. Por isso é que apelo a todos. Por favor, a todos. Não é a questão de complicar, não. Facilitar. Faleceu, comunica ao Masjid, comunica à agência funerária e não podemos esperar propositadamente mais que 24 horas. Por favor, tenham isso em conta. Porque o dia de Yom Kippur, eu não quero ser responsável. Nem eu, nem o Chefe Fuad, nem os responsáveis do Masjid. Porquê é que vocês não avisaram? Porquê é que vocês não disseram? Porquê é que não comunicaram? Porquê é que não disseram que o Islã quer que a pessoa tem que ser enterrada o mais depressa possível? As pessoas dizem que estamos à espera de alguém que vem de fora. Se for possível chegar à hora, chegou. Se não for possível chegar à hora, faça doar para esta pessoa. É mais importante, nós vamos querer doar. Quando nós deixarmos este mundo, nós não vamos querer flores, nem que façam coisas. Podem fazer coisas em nosso nome com caridade. É bom. Caridade para a jaria. Caridade é o nosso nome, é bom dar de comer às pessoas mais carenciadas para ganharmos a recompensa. Mas iremos precisar que as pessoas façam doar de maghfir. Allahumma ghfir lahum, o Allahumma ghfir lahum. Isto é que nós iremos precisar quando deixamos este mundo. Portanto, mais uma vez, apelo, por favor, não atrasar propositadamente qualquer meio. Que Allah subhanahu wa ta'ala mantém firmes. Toma a lei, ainda para.